Oi gente, tudo bem com vocês? Espero muito que sim, começando mais um vídeo aqui no canal, quase a voz não sai. Mostrei para vocês já um pouquinho aí do que eu já fiz por hoje, já fiz bastante coisa. O tempo hoje está bem nubladinho, bem fechadinho, bem gostoso para a gente ficar quietinha. Pois é, o tempo tá assim. Hoje, gente, o meu foco é tirar o pó da casa. Eu não gosto muito não, né? Mas bora fazer, né? Tem que fazer. E aí, primeiro eu dei toda a manutenção, dei manutenção nos dois banheiros, só não gravei o de dentro, mas de fora eu mostrei para vocês. Ontem eu já lavei o de dentro, então foi só, né, uma manutenção. E agora eu vou tirar o pó, que tá precisando. Aí eu tiro o pó da casa toda, depois passo um mop spray no chão pra tirar o pozinho que cai, né? Gente, eu nem vou gravar tirando o pó, porque já são, acho que nem sei que horas, já são quase 11, nem sei que horas tem agora, gente. E o horário é corrido e a casa é bem grande, tem bastante coisa para tirar o pó. E daí a pouco eu tenho que fazer almoço, que o marido vem almoçar. Laura hoje larga mais tarde, então quanto ao almoço para ela, eu estaria bem tranquila, porque ela larga às 1h10 hoje. Então eu poderia, né, deixar o almoço para mais tarde, mas o marido meio-dia tá aqui, né, horário de almoço dele. Então, eu já tenho arroz, feijão pronto, só vou fazer uma saladinha. Vou grelhar um peitinho de frango. Ai, também vou fazer umas batatinhas. Aquela batatinha calabresa, então. Eu gosto de cozinhar ela e depois botar na air fry com azeite e alecrim. Gente, um salzinho fica muito bom. Então, eu tenho que fazer um complemento aí pro almoço. Então, eu vou só tirar o pó, acabar de tirar o pó. Acho que já vai estar no horário de fazer o almoço, nem vai dar para passar o mop no chão. Tá? Mas eu já mostrei bastante coisa para vocês aí. Tão gostoso cuidar da nossa casa, né, gente? Nossa, muito bom. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Gente, olha que climinha gostoso que tá, gente. Esse sofá tá chamando. Essa baguncinha aqui, quem faz é a Lola, gente. Que ela fica, ela deita ali. Na verdade, ela sobe ali pra deitar ali no aparador. Nesse momento, ela tá debaixo da mesa, ó. Ela tá ali. Mas ela sobe aqui, ó. Tá as marquinhas das patinhas. Mas tá um climinha gostoso, gente. E eu estava com um borrifador de água sanitária. Borrifando nas minhas bromélias ali fora, por causa da questão aí da dengue, gente. Ó, aqui tá tudo arrumadinho. Ali na janela é um tapete da máquina do meu filho.
da escavadeira que ele trabalha, ele e o pai são meio iguais a mim, né? Coisa de organização e limpeza. Na máquina dele, gente, eu tô falando e mostrando para vocês. Fica um tapete, ele não entra calçado na máquina. Ele tem um lugarzinho que ele põe a bota dele de serviço, que fica muito cheio de lama. Deixa eu virar. A máquina deles, ela, para quem não sabe, não é trator, mas eu vou falar assim para vocês entenderem, né, o que eles trabalham. Meu filho com a escavadeira, que é a de esteira, meu marido com a retroescavadeira. E aí a máquina tem cabine fechada, né? E aí eles têm um lugarzinho que eles põem a bota, porque eles trabalham em lugar de muita terra, muita lama. Então eles têm, põem a bota e não entram na cabine com aquela bota suja. Eu acho que fica um caixotinho dentro da cabine onde eles põem a bota, né? E aí fica dentro daquilo e lá eles ficam um dia e meio, porque tem um tapete, os dois têm seu tapete. Aí o Pedro trouxe, pediu para eu lavar, porque eles ainda não têm, gente, a lavanderia deles não é coberta. Então, por enquanto, eles não têm máquina de lavar. É, agora, provavelmente agora eles já vão mexer com isso, né? É uma coisa de cada vez. Então, eles lavam roupa aqui, de boa, e aí ele trouxe o tapete dele e eu lavei. Eles são bem caprichosos também. Enfim, deixa eu virar aqui. Então, gente, ó, esse vidro aqui, ó, precisa espirrar um alquinho, tá todo marcado. E as bromélias que tem ali, eu borrifei água sanitária. Porque eu lembro, há muitos anos atrás, minha sogra ainda era viva, tava um surto de dengue, e eles estavam falando para borrifar água sanitária nas bromélias, porque elas acumulam uma água. E aí eu fui ali e borrifei em tudo, gente. Que dá, né? A gente vai fazer a nossa parte, passando repelente. Ó, pra cá tá tudo ok. Mais tarde eu molho as samambaias. Eu ponho o dedo na terra e tô fazendo assim, gente. Aí eu molho. Tá? Eu vi pra molhar todo dia com um copinho d'água, assim, né? Pra não encharcar, que não pode ficar encharcado. E assim eu vou fazendo, né? Vamos ver quanto tempo que eu vou, que vai durar. Deixa eu mostrar pra cá. Ó. Meu marido, gente, adorou a cama. Essa cama posta dessa cor. Que lá terminou de secar, deixei ele parejar mais um pouco. Olha, adorou. Vocês acreditam? Eu não gostando tanto, ele adorou. Pronto, gente. Agora eu vou correr aqui só para tirar o pozinho, né? Não vou passar produto nenhum para dar cheiro, não. Só vou tirar mesmo o pó. E vou. Só álcool, eu gosto de passar assim nos vidros, né, das mesinhas de cabeceira, da mesinha ali. Os vidros da casa já estão até precisando limpar. Mas como o mês de março ainda é um mês de chuva, eu vou esperar passar. E aí a minha amiga vem aqui me ajudar, né? Aí ela vem aqui me ajudar e a gente limpa os vidros. Que aí na época, aqui, né, outono e inverno, que aqui não chove, os vidros duram, que uma beleza limpa. É só ir tirando uma poeirinha, né? Mas agora quando chove, que molha, aí junta a poeira com a água da chuva, fica um Deus nos acuda. Mas não adianta limpar agora, perda de tempo. Né, gente? Senão a gente fica ali numa escravidão sem fim. Então é isso. Vou tirar o pó, depois a gente conversa mais. Gente, mais tarde por aqui. Agora ela olhou para lá porque a Laura falou. Mas olha quem ela tá assistindo, gente. Olha. Olha quem a Lola tá assistindo. Lola, você tá vendo o vídeo da mamãe? Eu tava vendo, eu vi que você tava olhando. Agora você tá olhando pra Laura, mas você tava olhando pra mamãe. Ah, ela tava olhando, gente, ela tava me olhando. Gente, Laura acabou de almoçar agora, que ela chegou hoje, ela já largou tarde. E ainda, ela simplesmente ficou enrolando, sabe? Pra variar. E aí, deixa eu baixar aqui. E aí, agora que ela almoçou. Mas eu almocei mais cedo com o marido. E aí deixei meio que a cozinha pré-arrumada, né? Só vai faltar agora algumas coisinhas. Vou quebrar o galho dela. Não vou lavar pra, não vou botar ela pra lavar aqui, não. Porque ela daí a pouco eu saio de novo pro curso. Então deixa ela descansar um pouquinho, né? Na verdade, ela também tem que estudar, porque ela vai ter uma avaliação de matemática. Tem bastante coisa para ela. Mas eu ainda tô tirando o pó. Aí depois eu venho aqui para a cozinha. Eu tirei, deixa eu mostrar. Eu comecei mais cedo, mas eu tive que parar para o almoço. E aí, ó, eu tirei daqui do meu quarto já.
que ela encostava na janela, gente, mas começou a chover, eu tirei. Ó, aqui também já tirei o pó. Oi? A Lola pegou meu pano, tirar o pó, gente. Tirei do quarto da Laura. Tirei daqui, ó. Agora eu vou tirar dessa salinha, gente. Falta essa salinha, sala de jantar, cozinha, lavanderia e área de churrasco. Ainda falta bastante coisa. Pode ser que eu tire daqui e venha ajeitar a cozinha, que falta pouca coisa. Pelo menos a cozinha, né? Porque olhando assim tá uma bagunça que só Jesus, né? Então, o ajeito, porque não dá essa sensação ruim. Gente, pareço uma boa dona de casa, mas estou aqui com a dona Laura, a dona Lula, no sofá. Já fechei cortina. Já tô com a pia com louça para lavar. São que horas? 3h12. A pia tem louça para lavar. Não terminei de tirar o pó. Tô aqui no sofá, mexendo no Instagram. É sobre isso, gente. Não existe a dona de casa perfeita. Vou agora. Ai, meu Deus do céu. Ó, gente, ó. Se eu posso, essas meninas. Quer ficar todo mundo grudado com a mamãe. Meu Deus. Meu Deus. Enfim, gente, a minha vontade é de ir lá lavar louça. Não. Terminar de tirar o pó? Não. Mas assim, questão de honra terminar de tirar esse pó hoje, gente. Questão de honra. É porque amanhã eu tenho que tirar a roupa do varal. Sim, a roupa continua no varal. Mas eu vou deixar até amanhã, que aí eu sei que amanhã vai estar 100% seca. Porque como ontem o tempo virou de chuva e hoje também tá chuvoso, então o tempo, o clima não tá lá, essas coisas. Então eu prefiro deixar para amanhã, que amanhã eu sei que tá 100% seca, eu dobro e guardo. E amanhã é tirar a roupa do varal e dar um jeito no quintal. A gente precisa varrer meu quintal. Meu quintal tá. Ai, gente, que sono. Meu quintal tá necessitado. Eu preciso mesmo de alguém para vir aqui cortar minha grama. Eu preciso de um dia do marido aqui para me ajudar a dar uma geral ali, que tá com uma bagunça de coisa de obra ainda. Tem coisa que a gente deixou, mas que a gente precisa pegar firme. Mas isso é coisa que a gente tem que fazer, porque a gente sabe o que vai descartar, o que a gente vai guardar, mas tem que arranjar um lugar para guardar. Tá tudo aqui na calçada da casa. Tá uma baguncinha, gente. Mas isso não dá para fazer sozinha. Mas passar uma vassoura, né? Não vou, gente, cortar grama. A graminha pequenininha aqui, gente, tem vezes que eu até corto. Mas é porque ontem deu uma dor na coluna. Deu uma dor na coluna. Aqui, gente, no osso. Aqui assim, ó, desse movimento do braço. Então eu não quero abusar, não. Não quero mesmo. Então vai ficar. Mas pelo menos eu vou varrer o quintal, né? Estando varridinho, já dá uma aparência boa. Então hoje eu tenho que tirar o pó. Porque senão fica tudo num dia só. Aí eu não dou conta, não. Mas eu vou terminar. Já já eu vou. Vontade zero, mas a gente precisa, né? A vontade é de dormir. Antes que eu fechei, gente, tanto tão aconchegante. Mas não vou. Vou despertar. Mais tarde por aqui. Venci a poeira, graças a Deus. Foi na força do. Mas foi, gente. Foi aí na barra, mas deu certo. Tirei o pó de tudo, graças a Deus. Laura já foi pro curso dela. Lolinha tá aqui na preguiça. Gente, além de ter tirado o pó de tudo, já molhei samambaia, já borrifei água nelas. Já tirei roupa do varal que tava seca. Coisa que eu ia fazer só amanhã, já fiz hoje. Então, gente, depois que, né, comi a cozinha, agora já sequei a louça, já guardei. Depois que a preguiça foi, né, despertei e fiz. Agora eu já acabei de fazer um café, ó. Vou tomar um cafezinho com leite, vou comer esse pãozinho aqui. Que a Laura de manhã antes de ir pra escola, gente, só gosta de comer esse pãozinho. Que é fofinho, vai mais rápido. Aí tá com requeijão e queijo. E aí, depois que eu tomar o meu café, gente, eu vou tomar um banho, me arrumar, porque eu tenho uma reunião hoje pela pastoral familiar, né? E
Então, já vou fazer isso. Tenho já comida pronta para Laura. Geralmente nessas reuniões tem lanche, né? Então, a gente não vai comer, mas tem comidinha aqui para Laura. Então é isso, gente. Venci. Olha, eu não recomendo. A gente, ó, vai eu mexendo o cabelo, não tem jeito, gente. São os cabelinhos. Além de serem os cabelinhos novos, né, que estão curtinhos ainda, tem a questão das luzes, que resseca demais o cabelo, fazer uma hidratação. Enfim, até me perdi, gente, sinceramente. Ai, não recomendo a gente parar, tá no meio do serviço, dar uma parada, não. Para depois concluir tudo, porque a gente fica nessa preguiça aí, e aí aquilo vai rendendo. Então, a melhor coisa é já faz, estava com aquela preguiça, tira o pó, depois, né, ficava livre. Olha esse fio da fibra, gente. Ó. Tá horrível, né? Mas até hoje. Então vou tomar meu café. Gente, dia seguinte por aqui. Ontem não gravei mais nada. Fui lá na minha reunião, né? Foi muito bom, foi uma benção. E aí eu agora já é dia seguinte, mais de 5 horas, gente. Hoje eu saí, fui levar a Lula pra vacinar. Choveu, foi um dia bem chuvoso, agora não tá chovendo não. E ó, gente, olha a luz, ó, a gente precisa ver a luz que grava. Ó, nessa luz aqui tá ótima, nem vê muitas minhas olheiras. Agora vi do lado de cá, ó, a luz ali. Enfim, né, realidade da vida. Principalmente eu acabei de tirar um cochilo, gente, que eu não dormi bem essa noite. Deitei um pouquinho aqui no sofá, cochilei, ó. O sofá tá todo aberto, ó, uma camona, cobertinha, porque o tempo tá fresquinho. E a Lola, gente, tomou vacina. Cheguei em casa, dei remedinho pra ela, que no mês passado, quando ela tomou, gente, deu reação. Aí o veterinário falou: ah, assim que chegar em casa, então não espera, né? Já dá. Mas olha onde que ela se enfiou, gente. Nem dá pra ver, porque ela tá lá de baixo, ó. Ela tá debaixo do sofá, ó. Ela se enfiou lá de baixo. Não dá pra ver. Tadinha, gente, tá lá de baixo. Mas eu dei remedinho, mas ela fica tão moadinha quando ela toma vacina, mas é pro bem dela, né? Agora, gente, tô fazendo aqui um cafezinho e um pãozinho de queijo pra gente lanchar. E eu vou tomar um banho, mas eu tô numa preguiça. Numa lombeira hoje. Mas é isso, gente. Hoje eu fiz um almocinho, até ia gravar pra vocês. Fiz um macarrãozinho, um molho branco. Aí, uma comidinha simples, prática, né? Mas ficou tão bonito. Eu fiz um macarrãozinho em parafuso. Fiz um molho branco bem cremosinho. Bastante noz moscada. Botei uma caixinha de creme de leite no final. E fiz uma linguicinha. O pessoal costuma fazer muito com bacon. Mas eu não quis fazer com bacon, não. Fiz com uma linguicinha fininha que o marido trouxe. Fritei ela separado, né? Aí depois misturei naquele molho branco. Joguei num pirex, um macarrão, um molho branco com aquela linguicinha e um saquinho de queijo ralado por cima, levei no forno. Era uma comida né, só aquela travessa, mas estava gostosa. Sobrou, a gente vai jantar ela. Mas agora a gente vai fazer esse lanchinho aqui com pão de queijo, que a Laura não é mineira não, mas ela ama pão de queijo, né? Né, Ararinha? Ela que me pediu para fazer pão de queijo, né? Vocês lembram que eu comprei até isso aqui, ó. Depois essa empresa até me fez uma parceria comigo e me mandou umas coisinhas de festa junina, gente. Olha, eu adoro. Tem esse guardanapinho, mas eu ponho aqui, ó, esse papel toalha. Já tá bom, ó. É o pão de queijo da marca Catupiry, que a Laura só gosta desse, né? Ele é um pouquinho carinho, sabe, gente? Mas ele... Deixa eu desligar aqui. Mas ele... Comprei no Atacadão lá, no Açaí. Que aí você compra três pacotes, sai a R$ 14 cada. Cheguei a comprar em mercado aqui perto da minha casa, R$ 18 cada pacote. E o pacote não vem lá tanto, não, gente. Aqui, ó, tem praticamente um pacote. Pessoal, dia seguinte por aqui. Vim encerrar esse vídeo. Eu tava editando e vi que eu não tinha encerrado. Tá um diazinho fresquinho, ó. Tô até aqui com meu roupãozinho. Tá bem fresquinho. Acabei de fazer meu devocional. Vou começar aqui meu lerê. Mas esse vídeo tá bem longo, então eu vim encerrar. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo.
que tenha te inspirado de alguma forma a cuidar da tua casa, né? Da tua família, tá? É, cuidar do teu lar, né? Tão bom ter um lar pra gente cuidar. Muita gratidão a Deus. Tá bom? Então, fiquem com Deus. Não esquece de deixar o like, super ajuda aqui o canal, tá bom? Me inspirar, me animar, continuar por aqui. E fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau.